Juntou bem. Oh, bom dia, professor. Bom dia. Prof, hoje é sócio ou filô? Hoje é filosofia, amore. Ok, obrigada. Nada. Tá, só mais uns minutinhos, tá, gente? Pra mais gente entrar e a gente mandar brasa. Professor? Oi. Você tá assistindo as lives sertanejas? Não. Não curto. Nossa, que pena. Somos dois, prof, somos dois. Ai, não gosto de sertanejo, gente. Eu também não vi a da Marília Mendonça. Não sinta sozinho. É, obrigado, gente, obrigado. Eu fico feliz quando alguém não viu junto comigo. Gente, quem quiser ligar o webcam aí, fica à vontade, tá? Bruno Marrone é horrível, gente. Cala a boca. Mas a live deles foi muito boa, professor. Foi boa por quê? Ah, ele ficou bêbado. Nossa, foi muito engraçado. Ué, mas todos eles estão ficando bêbados, não estão? Também. Não, mas é que agora. O Bruno e Marrone não teve competição de quem fica mais, professor. É gente como a gente, sabe? Exato. Competindo quem fica mais melado. Entendi. Entendi. Eu tava lendo uma descrição da live do Gustavo Lima agora. Nossa, pois é, também foi ele outra. Ele é um pouco tarado. Ele cozinhou. É, fiquei sabendo. Gente. 7 horas, né? Calma, como assim ele é um pouco tarado? Não peguei essa. Pô, é uns memes que soltaram. É, não, e ele ficava falando que queria fazer outro filho com a mulher dele o tempo todo. É. Perguntando se ela tava no vermelho, velho. Coisa horrorosa, mano. Ah, Deus do céu. Vamos começar? Depois dessa, ele foi dormir na casinha do cachorro, né? Ah, eu espero, né? Mas não, depois ela postou ele bêbado na cama, tipo, doidão ainda se dormir. Minha não. Isso que é foda, né?
Mano, o Marrone foi muito bom. O Marrone sem óculos tentando falar Septigel foi maravilhoso. Tentando falar o quê? A Septigel. Sabe aquela marca de... Sei. Alguém gel? Aí sei. Ele tava sem óculos e bêbado. Ele não conseguia falar Septigel. Ué, o Gustavo Lima, pelo que eu percebi, não conseguia falar Casas Bahia? Eu não sabia se era álcool gel ou álcool em gel. Não, mas os meus cheios foram bons. Foram bons. Ele lembrou de todos, pelo menos. Bora lá, gente. Vamos começar. Hoje é filosofia. E hoje é um dos caras que eu mais gosto na filosofia. Que é o Aristóteles. Antes de começar o Aristóteles, vamos fazer uma revisãozinha rápida da aula passada do Platão, pode ser? Hoje, especialmente, eu vou precisar que vocês interajam bastante comigo. Até por isso eu estou pedindo para vocês ligarem as webcams e também porque é bem mais agradável olhar para a cara de alguém, não só a minha, quando eu tô falando. Dá uma sensação... mais próximo na vida. Alguém tem alguma dúvida do Platão? Ficou com alguma dúvida? Surgiu alguma coisa? Professor. Fala. Manda, David. Eu ainda não entendi muito bem a parte do banquete, sabe? Em relação ao amor do Eros. Você poderia dar uma... Sim. O que você não entendeu? Eu não entendi como que ele associou tipo, uma espécie de mito, que é um mito, no caso... Uhum. Com a ideologia de mundo das ideias. Tipo, eu não entendi a relação, sabe? Do amor com o mundo das ideias. Isso. Na verdade, quando ele tá falando do Eros, ele ainda não tá falando necessariamente no mundo das ideias. Ele tá se referindo mais a uma coisa mais terrena, tá? De que você está procurando sempre alguma coisa. E aí, nesse caso, é a atitude filosófica mesmo, de se procurar algo. Nesse caso, você está procurando sempre o amor. Por quê? O amor ele é filho de poros e de pênia, certo? Pênia é a falta. Então, sempre que você tem falta de alguma coisa, você está procurando alguma coisa para suprir essa falta de alguma maneira. E o que falta na gente além do amor? O conhecimento. Que eu só sei que nada sei. Então, é mais uma metodologia do que propriamente fazer uma relação com o mundo das ideias. No caso do Eros, tá? Tudo bem? Mas, professor, ele falou que tem o amor ao corpo e o amor à alma, certo? Uhum. Isso sim não tem relação com o mundo das ideias? Sim, o ágape, que é o amor à alma, esse amor mais divino, ele vai ter essa relação de que é um amor que vem já junto com a sua alma, que geralmente é um amor que é direcionado aos deuses e às coisas sagradas e ao bem supremo. Então, é um amor que você tem como algo divino, assim. Enquanto que o Eros, esse amor mais corpóreo, esse amor que é mais o desejo do que qualquer outra coisa, ele é mais da terra mesmo, porque é o movimento de você procurar cumprir os seus desejos. E daí tem a ideia de desejo, que é um negócio que vai até o Freud e além. Mas, professor, por que ele é considerado filósofo, sendo que ele usa a mitologia para explicar a maior parte dos conceitos? Ele está tentando fazer alegorias. Né? Então ele está tentando fazer, deixar claro, é tipo aquilo, vou desenhar para você entender, dos gregos. É você usar essas alegorias junto com os mitos, que era o senso comum, que eram o que eles conheciam, era o que eles cultuavam e tudo mais. Então para ele era muito mais fácil você explicar por meio disso, por meio de alegorias usando os deuses, do que você... como a filosofia passou a fazer depois, explicar aquilo de uma forma racional, esquematizada e por aí vai. Embora ele esteja usando os mitos para explicar
uma teoria filosófica, ele está fazendo isso de uma forma muito bem organizada, né? Ele consegue colocar ali nos diálogos exatamente o que ele quer falar sobre aquele assunto específico. Beleza, valeu, professor. Algo mais? Não? Então vamos lá. Só lembrando, então. O Platão, ele acreditava que existia um mundo, que era um mundo onde as coisas eram originadas, ou seja, onde elas eram originais mesmo, que era um mundo inteligível, um mundo das ideias. Esse mundo das ideias só é acessível para a gente que está nesse mundo das aparências por meio de uma reminiscência. Ou seja, você tem uma teoria das almas de que você passava por um rio, você bebia aguinha e aí você vinha. Aí eram três tipos de alma: bronze, prata, ouro. Essa última alma, a alma de ouro, ela teria muito mais facilidade de ter essa reminiscência para se lembrar de alguma coisa desse mundo das ideias, do original, portanto, né? Enquanto a alma de bronze, ela teria muito menos facilidade de fazer isso, tá? Então, tudo que existe aqui tem uma ideia original nesse mundo das ideias, certo? Tudo, absolutamente todas as coisas, a cadeira, a mesa, o copo, o sofá, o celular, o sei lá, tudo. O nosso corpo é um simulacro da nossa alma, certo? Então ele serve para conter a nossa alma e para que a gente possa viver nesse mundo das aparências. Tudo bem? Professor, diga. Em relação a coisas abstratas, como, por exemplo, ética, virtude, ele também associava a uma das ele ideias? Ele também associava. Porque a ética, virtude, amor, justiça, todas elas tinham uma ideia que estava ali no mundo das ideias, certo? E a gente tentava entender por meio de cópia, por meio de mimeses, o que são essas ideias, tá? Por isso que a filosofia para o Platão é tão importante. O exercício da filosofia é o que te leva mais próximo a conhecer a verdade, ao bem, né, que ele chama, que é esse mundo das ideias. Tudo bem? Esse é o mais importante para o Platão, então, gente. Que vocês se lembrem que existem esses dois mundos e que a verdade se encontra nesse mundo das ideias. Tudo bem? Então, vamos lá. Vamos falar desse tiozinho aqui, que, na minha humilde opinião, é o cara da Grécia Antiga, embora eu ainda tenha algumas críticas em relação a ele. Por exemplo, ele era um cara escravocrata, né? Mas, enfim, vamos lá. Então, Aristóteles, ele viveu ali entre 385 e 323 a.C. Ele era conhecido também como o Estagirista, porque ele nasceu em Estagira, que era uma cidade da Grécia. Ele foi professor na Academia do Platão por cerca de 20 anos, os historiadores estimam. E ele começou a discordar do Platão em certo ponto. E aí ele saiu da Academia e abriu a sua própria escola, que era o Liceu, certo? Então, da mesma forma que a gente ainda tem a Academia do Platão nos dias de hoje, sendo essa academia intelectualizada da universidade ou mesmo academia de malhação, nós ainda temos liceus espalhados pelo mundo, certo? E os liceus, eles vão levar muito em conta o ensino das artes, das formas geométricas e por aí vai. Então, na França, não sei se vocês sabem dessa distinção, mas lá eles têm os colégios públicos e os liceus, né? Então, as pessoas que têm mais grana estudam nesses liceus e as pessoas que não têm grana estudam nesses colégios públicos. O Aristóteles foi professor do Alexandre o Grande e, justamente por ter sido professor do Alexandre o Grande, ele teve muito contato com outras culturas, com outros tipos de animais, com outros tipos de plantas, com outros tipos de pensamentos. Então, ele foi um estudioso a catalogar as coisas, isso quer dizer dividir as ciências. Então, ele dividiu a física, separou da metafísica, separou da biologia, separou da lógica. Esse é o momento que a filosofia deixa de ser a única ciência e ela começa a se dividir em outras várias ciências, tá? Manda, David. Professor, ele foi o primeiro naturalista ou não?
Ah, não sei se eu posso te dizer isso. Acho que não. Preciso pensar. Ok. Você me pegou nessa. É porque, sei lá, tipo, é através dele que tem um viés mais de olhar a natureza, de segmentar ela, tipo, como ele segmentou a ciência. Mas, tipo, já tinha pessoas que faziam isso. Com filósofos, mas tipo, não separadamente, assim, específico. Não separadamente específico, ele é mais específico, sim. Eu vou pesquisar e te respondo. Ok, sem problemas. Fica te devendo essa. Então, esse é o Aristóteles, em planos gerais, esse é o cara. Vocês já viram essa pintura, eu imagino. Isso aqui é a Escola de Atenas, do Rafael. Aqui no centro, a gente tem dois espécimes de filósofos conhecidos. No caso, qual vocês acham que é o Platão e qual vocês acham que é o Aristóteles? O Platão é o senhorzinho ali, o de barba. Ah, os dois têm barba, né? Os dois têm barba. É o de barba branca ali. O que tá à esquerda pra mim. Ah, beleza. E o Aristóteles é o de túnica azul. Então, é o mais jovem. Isso, exatamente isso. Qual a diferença além da aparência dos dois? O que que um tá fazendo que o outro não tá? Um está apontando para cima e o outro para frente. Exatamente, para baixo, né? O que que vocês acham que isso quer dizer? O Platão viajava mais e o Aristóteles era mais... Bela definição, Breno. É uma ótima definição, Breno. O Platão está apontando para o mundo das ideias, então ele está apontando para o céu, para uma coisa que é inteligível, enquanto Aristóteles está apontando para a Terra, para o que existe de fato e que a gente conhece, consegue provar que existe. Então, enquanto o conhecimento do Platão vinha por meio dessa fricção entre o mundo das ideias e o mundo das aparências, essa rememoração das coisas, para o Aristóteles, o conhecimento ele é adquirido por meio da experiência, certo? Então, o Aristóteles dizia que nada chega ao meu intelecto sem antes passar pelos meus sentidos. O Aristóteles é o primeiro empirista. Empirismo é a gente conhecer as coisas por meio dos sentidos, certo? Então, como eu conheço as coisas que estão no mundo? Ora, eu não consigo dizer que uma coisa é uma cadeira, uma coisa é uma mesa, se eu não ver isso, certo? Se eu não tiver a experiência de uma cadeira ou de uma mesa. Eu preciso dessa experiência para eu conseguir saber o que é o quê. Se a gente tivesse em sala de aula hoje, eu ia fazer um negócio com vocês. Eu ia pegar algum de vocês, ia vendar alguns de vocês e ia dar algumas coisas para vocês na mão, para vocês sentirem, usarem o tato de vocês, para vocês tentarem adivinhar o que é que eu estou colocando na mão de vocês. E aí mostrar para vocês que vocês conhecem as coisas. Então, vocês sabem identificar pelo tato o que, que são as coisas. Então, esse conhecimento já passou pelos sentidos de vocês para vocês usarem o intelecto. O empirismo seria basicamente isso, tá? Então, para eu conhecer as coisas, eu preciso que as coisas estejam aqui e não lá. Elas têm que estar sempre voltadas para a Terra, tá bom? Dúvidas? Sir. Diga. Fala a definição de empirismo de novo. Empirismo é você conhecer as coisas por meio dos sentidos. Você conhecer as coisas por meio da realidade mesmo. Tudo bem? Tá bom, obrigada. Professor, o que você faz quando as coisas não passam por nenhum sentido? Você nunca vai ter conhecimento pleno daquilo? Nunca vai ter conhecimento pleno daquilo. Tá. Me dá um exemplo de uma coisa que não passa pelos sentidos. Os sentimentos, por exemplo. Mas os sentimentos não te causam sensações corpóreas? Sim. Então, por exemplo, Rê, quando você tá apaixonado, dá aquele friozinho na barriga, aquelas borboletinhas na barriga. Você não sabe que aquilo é um sinal de que você tá com aquele sentimento específico? Sim. Então,
Será que existe essa uma coisa que a gente não consegue conhecer por meio dos nossos sentidos? Ah, deve existir, né? Ah, existe, por exemplo, algumas ondas eletromagnéticas. Que algumas ondas eletromagnéticas. É. Sim, a gente usando a aula do Pimenta. É. A gente consegue prová-las? Consegue, não consegue? Consegue, é, sim. Isso, exatamente. Só que você não consegue conhecer elas pelo sentido. Mas você sabe que elas estão ali. E você está usando um processo de pesquisa e um processo de identificação dessas ondas que também são empíricas. Porque você está olhando para a natureza, você está olhando para as coisas que existem para você conseguir chegar à prova da existência dessas ondas eletromagnéticas. Tudo bem? Professor, mas tipo diga. Assim, eu fiquei com uma dúvida. Fala, Fê. Por exemplo, se você está sentindo as borboletas lá, você está achando que você está apaixonado. Mas você só está achando que você está apaixonado porque na sua cabeça aquilo é a paixão. Tipo, seria o que está no mundo da sua ideia de paixão, não é? Sim, sem dúvidas. Mas aí... Eu estou passando pela primeira vez. Como que eu vou denominar aquilo como paixão? Eu tenho que ter essa ideia, entendeu? Você tem que ter essa ideia, exatamente. Porque provavelmente você já viu alguém apaixonado. A partir do momento que você já viu alguém apaixonado, você consegue sentir isso daí também. Um filme, alguém próximo de você, ou seja lá quem for. Então, mas aí a experiência não teria sido comigo. Teria sido eu vendo com outra pessoa. Exatamente, é. Daí mas a gente tem... não é mais pro lado do Platão? Com certeza. Isso de você entender os sentimentos é um negócio muito difícil. E o Aristóteles não está muito interessado em sentimentos, na real. Ele está interessado em atitudes, em práticas. Vai aparecer um conceitozinho muito importante para ele, que depois vai ser usado pelo Marx, que é praxis. Então, é você fazer na prática mesmo alguma coisa. Tem como você fazer o amor na prática? Tem. Tem. Tem, inclusive recomendo. Mas. Era o que o Gustavo Lima estava querendo. O quê? O Gustavo Lima estava querendo, exatamente. Mas, de fato, explicar e elaborar alguma coisa completamente racional sobre esse sentimento, que seja a paixão, que seja o amor. Analisando as mudanças tipo que ocorrem no cérebro quando a gente está apaixonado, não dá? Dá. Isso é uma coisa que Aristóteles não estava pensando ainda, né? Até porque a gente não tinha muita ideia de cérebro naquele momento ainda. Então, mas dá, se você for usar isso hoje. Qualquer ciência que a gente for olhar hoje, que a gente for tentar provar alguma coisa, a gente vai ver que essa ciência, ela tem o seu quê de empirismo. Ela tá ligada com coisas que de fato existem, que de fato estão ali, que de fato a gente pode senti-las, né? Então, sim. David. Eu também. Olê. Eu tô meia hora tentando falar, então... Fala. No caso, o senhor falou sobre o amor. É a partir dessa ideia do empirismo que surgem as representações, por exemplo. Hoje em dia, o amor é representado por meio de coração. Uhum. Porque ele afetaria diretamente esse órgão, né? Porque quando a gente está apaixonado, o que, que a gente faz? O nosso coração bate mais rápido. Exatamente. Mas também não tem um pouco da ideia daquela história que o senhor falou, acho que até a do banquete, que é o encontro de pessoas que justamente a representação do que é o amor hoje em dia, que é o coração, é justamente a junção de dois corações anatômicos. Então não tem uma mistura total de mitos e não é só o sentir dos sentidos? Com certeza. É uma bagunça. A nossa noção, principalmente dessas coisas de amor, é uma bagunça. Porque se você for parar para pensar, lembra que eu falei para vocês que tinha um outro discurso no banquete, que era um discurso que dizia que as pessoas tinham sido separadas, elas tinham que se encontrar depois, né? Isso foi muito legitimado na tradição romântica. Então,
na literatura romântica, nas novelas de cavalaria, nas canções de amor, nas canções de cantigas de amor, cantigas de amigo, e isso ficou na nossa cabeça, né? Então, hoje, você vê os grandes filmes hollywoodianos de romance, o que, que você pensa? Titanic, sei lá, você pensa em literatura, você pensa em Romeu e Julieta. É uma grande bagunça, de fato. Porque a gente teve um momento ali da história em que a gente dizia que esses sentimentos, eles não poderiam ser racionalizados. Só que uma coisa dessas, quando não é racionalizada, ela pode causar exatamente o que causou Romeu e Julieta, né? Dois mortos ali se envenenando porque não deu certo, deu ruim. Então, é realmente, o amor é uma bagunça. Eu poderia dizer que, de certa forma, a ideia de ateu surgiu, ou se baseia, no caso, no empirismo, justamente porque, não sei no geral, mas digo pelas pessoas que eu conheço, que não acreditam em Deus, se baseiam na ideia de que não é algo que se possa sentir, tocar, ver. Aí vai mais para os céticos, Lê. Eu só posso conhecer aquilo que eu vejo, né? Para o Aristóteles, você só pode ter conhecimento pleno daquilo que você vê, mas você pode ter uma noção de conhecimento daquilo que você não vê também. Ah, entendi. Né? Entendeu? Entendi. Tudo bem, gente. Vamos seguir do amor aqui, senão a gente não... Professor, desculpe, rapidão. Fala, David. Em relação à matemática, os números, por exemplo. Vamos chegar lá. Segura essa ansiedade que a gente vai chegar lá. O Aristóteles, ele vai ter também, gente, no meio disso tudo, a teoria do ato e da potência. Ou seja, como é que a gente vai conhecer as coisas no mundo? As coisas estão aí no mundo e elas precisam ser conhecidas. Mas como? Para ele, todas as coisas são, ao mesmo tempo, potência e ato. Potência é aquilo que é, basicamente, a nossa possibilidade de nos tornarmos alguma coisa. É uma condição que existe na gente e que pode ser atingida por meio de uma prática específica. Por exemplo, vocês querem passar em medicina. Vocês são potencialmente estudantes universitários de medicina. Para vocês chegarem lá, vocês têm que ter uma ação, uma prática. Essa prática é justamente o que vocês estão fazendo agora, estudar. Certo? Para vocês conseguirem passar no vestibular e chegarem lá. Vocês sabem qual é o caminho que vocês têm que seguir. Olha só. Uma semente. Certo? Uma semente é uma semente em ato e em potência. O que que ela é? Planta. Uhum. Uma planta. O que mais? Um fruto. Um fruto, uma flor, uma árvore, tudo que pode nascer de uma semente, certo? Então, em ato, ou seja, aquilo que ela é naquele determinado momento, ela é uma semente. É a condição de existência dela. Por condição de existência, eu quero dizer, eu neste momento sou o Diego. Certo? E tudo isso que me engloba. Mas potencialmente eu já sou outra coisa. Porque eu tô aqui em movimento o tempo todo, aprendendo, desaprendendo, construindo, desconstruindo as coisas que eu sei, as coisas que eu sou, as coisas que eu faço, as coisas que eu deixo de fazer, para eu conseguir mudar sempre. Eu não vou ter um final específico, tá? Então, é uma coisa que é naquele determinado momento, o ato. Por exemplo, a árvore. A árvore é, em ato, uma árvore. Em potência, o que ela pode ser? Uma folha. Folha de papel. Uma folha de papel. O que mais? Um banco, não sei. Sim, um banco, uma cadeira, uma mesa. Uma casa, por exemplo. Então, você pode ser várias coisas em potência, mas você é necessariamente uma coisa em ato, que é aquilo que vai te definir como, de fato, o que você é, tá? Então, tudo é
potência e também é ato. Tem o devir, lembra do devir? A gente já falou disso, que é aquele estar por vir, sempre aquele movimento que faz as coisas acontecerem. E a gente entende que, o Aristóteles entende, né? Que a mudança, ela faz parte da natureza, certo? Então, a mudança, ela está ali, ela faz parte da natureza e não tem como a gente parar a mudança. A mudança é real, é true, ela existe e a gente tem que enfrentar ela de toda forma, tá? Então, por exemplo, não sei, as pessoas podem discordar, mas o próprio coronavírus é uma forma de mudança da natureza, sim? Não? São as coisas mudando, são as coisas se movimentando, são as coisas evoluindo, não sei, aí depende do conceito de evolução que a gente tem, né? É possível a gente pensar em alguma coisa que não seja potência e só ato? Vocês conseguem pensar em alguma coisa que é só ato e não potência? Do ponto de vista de Platão, dá pra pensar. Tenta pensar do ponto de vista do Aristóteles. Não, aí já é complicado. Do Platão, você responderia o quê, David? A essência das coisas. Isso, exatamente. Porque se ela é essência, ela não precisa mudar, né? Ela já é essencialmente aquilo que ela é. Alguma dúvida em potenciato? Não. Então, professor. Oi. Eu posso falar, então, que a potência é uma transição? Sim, constante e eterna. Ela não vai parar nunca enquanto você estiver vivo ou enquanto as coisas estiverem vivas. Tá, mas por exemplo, tipo, nessa imagem. A semente virando árvore e a árvore virando mesa. Quando ela chegar na mesa, ela não se transforma em mais nada. Tipo, a função dela é ser uma mesa. Isso, então, a potência dela para? Não, a potência dela não para, porque você vai ter os cupins. E ela pode se transformar em farelo. Nossa! Entendeu? A casa eu posso demolir. E aí eu vou fazer lenha com a madeira daquela casa. E aí quando ela é lenha, ela é potencialmente fogo. Certo? Mas, professor, só pode considerar potência mudanças drásticas? Por exemplo, desgaste. É uma potência também. É uma potência. Não. É uma potência. A potência, ela pode acontecer por meio do devir. Em curto prazo, médio ou longo. Okay. Tanto faz, tá? Professor. Fala ali. Seria muito bizarro eu pensar que o ato na relação de amadurecimento humano, por exemplo, bebê, criança, adolescente, adulto, idoso. Porque muda, de certa forma, entre aspas, as funcionalidades. Por exemplo. Certo. Então, tá certo pensar? Tá certo, tá certo. Uma criança é potencialmente um adulto, é potencialmente um adolescente, é potencialmente uma pessoa mais velha. E é potencialmente um defunto. Sim. E esse defunto vai ser potencialmente adubo. Isso. E esse adubo vai ser potencialmente uma semente. E as coisas voltam. E aqui eu poderia cantar o ciclo sem fim, mas eu não vou fazer isso com vocês. Professor, outra coisa. E o que seria apenas ato na visão de Aristóteles? Calma, a gente vai chegar lá. Por isso que eu perguntei para vocês. Você consegue pensar em alguma coisa que é só ato? Não. Vamos lá. Uma hora você vai pensar. Posso seguir? Seguir. Então, vamos lá. Junto ao ato e à potência, a gente tem aquilo que é acidental e substancial, certo? O acidental é tudo aquilo que não é necessário. É tudo aquilo que pode acompanhar alguma coisa e não definir essa coisa. Por exemplo, corpos. Um corpo magro e um corpo gordo. Um corpo alto e um corpo baixo. Essas coisas não são essenciais. Elas são acidentais. O que é essencial nisso daí?
Ah, tem a ver com Platão, não tem? Por que você acha que tem a ver com Platão? É que quando fala essência, essencial, tipo, é automático na minha cabeça. É, vamos tentar. Pro Aristóteles, o essencial, ele não é a mesma coisa de essencial que é pro Platão. Pro Platão, o essencial é aquela coisa que se encontra lá, no mundo das ideias. Pro Aristóteles, o essencial é aquilo que faz da coisa ser aquilo que ela é, ali do jeito que a gente pode conhecê-la, tá? Então, o essencial nesse caso aqui, por exemplo, que eu tô diferindo um corpo mais magro de um corpo mais gordinho. É o corpo. O corpo é o essencial. É isso que vai definir. Mas não ele ser magro ou ele ser gordo. Isso é acidental, tá? O acidental, ele pode ser mudado. Agora, o fato de que você tem um corpo, isso não pode ser mudado. Mesmo que você perca um braço ou perca uma perna, seu corpo continua ali. Tá? Então, vamos lá. O substancial ou essencial é o que, como eu já disse, define algo. Ou seja, o que é intrínseco e garante forma e matéria. Por exemplo, o cérebro. O cérebro de todo mundo vai ser igual, embora eu tenha colocado aqui uma charge com o cérebro racista um pouco menor, e que pode explicar muita coisa, mas não acho que seja o caso biologicamente falando. Então, o cérebro, ele vai ser sempre cérebro, tá? Ele vai ser igual. Então, o que vai definir o ser humano como ser humano? O que que distingue um ser humano de um animal, por exemplo? De forma clássica, se a gente for pensar de forma clássica. Oi? Racionalidade. A racionalidade. Exatamente, Lê. Então, essa racionalidade a gente vai representar pelo cérebro, pelo funcionamento do nosso cérebro, né? Então, o que está diferindo a gente das coisas imateriais, das coisas... das coisas inanimadas, das coisas com ânima, com alma... É justamente a nossa capacidade de pensar e de agir no mundo, certo? O animal, ele pode agir no mundo, mas, teoricamente, ele não pensa racionalmente como a gente, tá? Existem várias teorias que dizem que sim, existe uma racionalidade no animal, e eu acredito que exista mesmo algum tipo de racionalidade no animal, porque meu cachorro tem uma certa racionalidade, eu vejo isso constantemente. Às vezes eu até me assusto um pouco com essa racionalidade. Mas é isso, tá? O que vai diferenciar. Deu para entender a diferença entre acidental e substancial ou essencial? Professor, calma aí. Fala. Então, ele acreditava que tinha uma forma ideal das coisas. Só que essa forma ideal é possível encontrar na natureza. Diferente de Platão, que não acreditava nisso. Não. Eu buguei nisso. Vamos lá. Tira a cabeça do Platão, David. Aqui ele está pensando no aqui e o agora, certo? O que que é, como é que eu vou conhecer uma coisa? Eu vou conhecer essa coisa e aqui ele está mostrando que o meu cérebro está categorizando. O Aristóteles deve categorizar muitas coisas. Então, para eu conhecer essa coisa, eu vou ter que distinguir nela aquilo que é acidental e aquilo que é essencial, ou seja, aquilo que faz ela ser aquela coisa específica, tá? Eu acho que vai ficar mais claro mais pra frente. Se não ficar, eu volto de novo, não tem problema, tá? Eu não consigo esquecer Platão, meu. Toda hora eu penso no Platão, tá feio. Aliás, não esqueça, só guarda ele numa gavetinha agora. Vamos lá, matéria e forma. Todo ser é constituído de matéria e forma, sendo essas duas coisas indissociáveis. Não dá para você pensar em uma coisa que não tenha matéria e forma ao mesmo tempo, tá? Por matéria, o Aristóteles vai entender que é o princípio indeterminado do qual o mundo físico é composto. Quando nos referimos à matéria concreta, falamos de matéria segunda. O que que ele quer dizer com isso? Um exemplo na época, para ver se fica mais claro, as células.
não dá para você falar em células naquela época, claro. Mas qual seria esse princípio indeterminado que garante a matéria de todos nós? Hoje a gente sabe que podem ser as células, podem ser os átomos, sei lá, pode ser uma série de coisas. Então, para o Aristóteles, esse princípio vai variar, tá? E quando a gente estiver falando de uma matéria concreta, tipo a madeira, ele está falando de uma matéria segunda, que ainda não é essa matéria indeterminada que... esse princípio indeterminado que transforma as coisas. É mais ou menos como se fosse o marqué, tá? Para o Aristóteles. Então, a ideia de que existe alguma coisa, de fato, não nas ideias, mas aqui, que existe alguma coisa que forma a matéria. Muito louco ou tudo bem? Louco é, né? Louco é. Fala, Fê. Você falou, falamos de matéria segunda, e qual seria a matéria primeira? É isso daí. Essa arqué, por assim dizer, ele não usa o termo arqué, eu estou usando para ilustrar para vocês, essa arqué que junta as coisas. Daí eu coloquei as células como exemplo, mas podem ser os átomos, pode ser... Então quando nós falamos de matéria para ele, nós não estamos falando disso, estamos falando de matéria segunda. Quando a gente está falando de madeira, de ar, de fogo, de água, de, sei lá, plástico, a gente está falando de matéria segunda. Tá. Quando a gente está falando desse princípio indeterminado que o mundo físico é composto, daí a gente está falando dessa coisa, como ele já mesmo diz, indeterminada, que podem ser esses átomos, podem ser as células. E aí eu estou trazendo esse exemplo para o mundo de hoje. Tá, valeu. Tá bom? Forma é o que faz com que uma coisa seja aquilo que ela é. Ela é geral, ou seja, faz com que todo humano seja humano. Qual é a nossa forma? Nosso corpo, certo? O que que vai garantir a nossa forma? O que que vai garantir a generalidade da nossa forma? Daí eu coloquei aqui de novo o cérebro. É ele que vai garantir isso daí. A nossa forma, ela vai ser garantida. Por que eu coloquei o cérebro? Tá errado isso. Esquece, apaga o cérebro. O que faz com... Ah, não, agora eu sei por que eu coloquei. Porque o que faz que o humano seja humano é o cérebro. Mas vamos pensar de uma forma mais prática nisso daqui, que não seja cérebro. O que faz com que o humano seja humano, nesse caso da forma, é o nosso corpo e as particularidades do nosso corpo. Então eu poderia ter colocado aqui muito melhor a diferença entre um corpo masculino e um corpo feminino, tá? Para diferenciar isso daí. Então, a forma do corpo masculino é diferente da forma do corpo feminino, e é isso que diferencia os dois biologicamente. É a forma que vai dar o masculino e a forma que vai dar o feminino, biologicamente falando. Tudo bem? Ficou mais tranquilo, né? Esqueçam o cérebro. Professor, conserto. Fala. Pode eu falar, entendi três. Muito bem a matéria ainda. Tá, vamos lá. A matéria, ela vai ser essa coisa, que, primeiro, a matéria primeira vai ser algum princípio indeterminado, que ele não vai dizer o que que é, por isso justamente que ele é indeterminado. Eu usei como exemplo para clarear para vocês as células ou os átomos, que vai fazer com que o mundo físico seja composto, tá? Quando eu tô falando de uma matéria concreta, madeira, água, fogo, terra, ar, tudo isso, eu estou falando de uma matéria segunda, tá? Então, são as coisas que vão compor o mundo físico e que vão dar forma. A matéria e a forma são indissociáveis. Então, para a gente ter o nosso corpo como forma, que é o nosso corpo, a gente tem matéria, carne, osso, pele, órgãos e por aí vai. Tá? Da mesma forma, a gente teria um princípio indeterminado, que hoje a gente já sabe que são os átomos, que são as células, e por aí vai. Então, a forma e a matéria são indissociáveis por causa disso. Deu para entender? Deu, entendi. Obrigado. Professor. Opa. Não, pode perguntar, David. Não, pode falar. Fique à vontade. Eu não entendi o que é forma direito.
Tipo, forma... eu entendi a relação de diferenciar o corpo masculino do corpo feminino. Mas isso. Eu não consigo fazer isso, tipo, com uma mesa, por exemplo. Não, porque você não precisa diferenciar uma mesa de outra mesa. Você vai diferenciar uma mesa de uma cadeira. Ah, tá. Entendeu? Entendi. Fala, David. É, por exemplo, hoje sabemos que as células são compostas por átomos. Então, não deixaria de ser matéria primeiro? Não, mas ela... Por quê? Porque, ela não é indeterminada. Não, é que eu tô pensando assim, tipo, se existe uma coisa, por exemplo, a matéria-prima é a coisa micro, tipo, que constitui tudo. Já a matéria segunda é uma coisa macroscópica, sabe? Que deriva de outras coisas. Então, se tipo, a célula é contida de átomos, ela passa disso, ela não é mais a matéria-prima. Porque a gente pode conhecer, porque a gente tá vendo, E porque tem uma unidade menor, que seria os átomos. Eu penso assim, tipo, tá certo? Tá certo. Hoje você pode pensar que uma matéria-primeira, essa coisa indeterminada, poderia ser, sei lá, né, célula de Deus, ou o que tem dentro dos átomos, do que os átomos são feitos. Do que os elétrons e os nêutrons e tudo mais aquilo é feito? Você pode ir além já. Entendi. Entendeu? Carga positiva e negativa, talvez? Então? O quê? Os elétrons, carga positiva e negativa, talvez, então? Sim, aí o que, que isso significa? De onde isso veio? A gente pode pensar nisso, ó. E ir levando. Por isso mesmo, olha só que jogada do Aristóteles. Ele coloca isso como um princípio indeterminado, justamente porque ele não consegue dizer o que é. Tá? Então é muito mais fácil a gente jogar isso, esse conceito de indeterminação. Fala, Lê. Professor, eu entendi sobre a ideia da forma, só que uma coisa, sei lá, depois que a Esther falou, por exemplo, da mesa. Ok, eu não vou conseguir diferenciar uma mesa de outra, a forma. No caso, eu vou diferenciar a mesa da cadeira. Mas a partir do momento que eu coloco adereços numa mesa, eu não consigo diferenciar? Consegue. É basicamente a ideia do corpo do homem e da mulher. É o mesmo corpo, só que tem traços diferentes. Sim, mas a mesa vai continuar sendo a mesa. Percebe? O corpo... Também não vai continuar sendo o corpo? Não vai continuar sendo o humano? Vai continuar sendo o corpo. Então, vamos fazer melhor. Vamos diferenciar o corpo humano do corpo animal. Tá. Aí não dá. Certo? O corpo humano é do corpo de um cachorro. O corpo de um cachorro para o corpo de um gato. O corpo de um gato para o corpo de uma cobra. Então, a gente vai ter todas essas diferenciações que são compostas de matéria, mas em formas diferentes. Tá, entendi. Entendeu? Entendi, obrigada. Nada, mulher. Professor, então, tipo, você diferencia a forma, você pode diferenciar a forma pela sua funcionalidade. Porque, por exemplo, se eu pegar a mesa, vou estar no exemplo da mesa. Tem mesas que tem, tipo, por exemplo, quatro pés, no caso, e a outra três. Tipo, isso não seria... continua sendo a mesa, no caso, por causa da sua funcionalidade. Então, tipo, dá pra separar pela função... Sei lá, é que função é uma coisa meio subjetiva, né? Tipo... Eu vou te responder agora. Olha só, para a gente entender tudo isso melhor e ficar mais claro, o Aristóteles propôs a teoria das quatro causas. Para ele, tudo aquilo que se move é necessariamente movido por outra coisa. Vamos tentar entender o que ele quer dizer com isso. Para ele, existem... quatro causas diferentes. Primeira causa, a causa material, ou seja, a causa que é aquilo do que a coisa é feita. Se a mesa é feita de madeira, se a mesa é feita de plástico, se a mesa é feita de vidro, se a mesa é feita de ferro e por aí vai. Causa eficiente é o que dá impulso ao movimento. Ou seja, quem deu impulso ao movimento? O cara que está fazendo a cadeira ou que está fazendo a mesa. O artesão que está fazendo aquilo, certo? Causa formal é aquilo que a coisa tende a ser, ou seja, o formato da cadeira ou da poltrona,
a forma mesmo. Então, perceba uma coisa. Existe a matéria, existe algo que vai dar movimento a essa matéria, que no caso é um ser humano, que vai moldar essa matéria para essa matéria chegar na forma que ele quer, para você chegar na causa final daquilo, que é a finalidade, a função da coisa que está sendo feita. No caso de uma cadeira, aquela cadeira, aquilo ali virou isso daqui. Então, no caso da cadeira, para que a gente possa sentar. Tudo isso daqui vai definir o que é uma coisa. Então, por meio dessas quatro causas, você vai conseguir dizer o que, que é aquela coisa. No caso, eu usei aqui de exemplo a cadeira. Mas a gente pode usar essas quatro causas para quase tudo. Alguma coisa que vocês conseguem pensar que não dê para a gente usar essas quatro causas? Sentimentos. Sentimentos. Mas vamos falar de alguma coisa que esteja aqui. A gente, o ser humano. Dá? Vamos lá. Todos vocês são potencialmente criadores de seres humanos. Isso quer dizer que todos vocês têm nos corpos de vocês alguma coisa para criar outro ser humano. Tanto as mulheres quanto os homens, né? Acho que papai e mamãe já tiveram essa conversa com vocês. Então, basicamente, vocês vão lá juntinhos, que vai ser a casa material, então já temos. A casa eficiente vai ser vocês darem uma zinha, certo? Na hora que vocês derem uma zinha sem qualquer tipo de proteção, vocês vão começar a formar dentro, as mulheres, né? Vão começar a formar dentro delas o embrião, que vai se transformar em algum momento no bebê. E aí você vai ter esse bebê. Qual é a finalidade dessa criança? Vir ao mundo sofrer com a gente. Tá? Se fuder junto todo mundo para entrar mais um nessa corrente do mundo atual. Tudo bem? Então dá pra gente usar as quatro causas até mesmo na formação do ser humano. Professor. Tá? Ou um de cada vez? Pode falar, Breno. Não, fala você. Eu entendi, só que ao mesmo tempo não. Porque, tá, por exemplo, o senhor deu o exemplo da geração de uma criança. Só que e quem não é potencialmente... Como eu posso dizer? Não quem consegue. Quem é estéril. Estéril. Tudo bem, não vai entrar nisso daí, mas isso não deixa, não anula o fato de que outras pessoas possam fazer, tá? Eu usei como um exemplo. Mas aí eu não poderia usar as quatro causas para definir o ser humano, por exemplo, já que tem essas diferenças. Esse ser humano que é estéril, ele foi criado por meio dessas quatro causas. Não sei se eu entendi. Vamos lá, Lê. Foi um exemplo para tentar elucidar de uma forma um pouco mais divertida. Então, matéria. Eu vou, sei lá. Eu tenho madeira. Só me vem madeira na cabeça. Eu tenho madeira. Eu vou dar movimento àquela madeira. Eu vou começar a transformar aquela madeira. Então, eu vou cortá-la, certo? E eu vou começar a dar forma para essa madeira, esculpindo, ou seja lá como for. Eu quero formar uma esculturazinha de madeira, certo? Eu vou fazer, sei lá, uma garrafa de madeira. Vai ser a causa final, vai ser uma garrafa que serve para colocar algum líquido dentro dela para eu beber ou não, tá? Então, é basicamente seguir esses quatro passos para você formar alguma coisa. Pode ser um ser humano, pode não ser um ser humano. Tudo bem? Entendi. Tá. Breno, imagina. Não, eu ia falar que, tipo, até os preservativos que são feitos para inibir os quatro processos, uma relação, ele tem quatro processos para ser criado, né? Sim. Sim, exatamente. Qualquer coisa. Ok?
Vou seguir que nosso tempo está acabando. Vou ter que passar um pouco hoje. E aí, dá pra gente pensar em alguma coisa que seja puro ato e pura essência? A natureza em si, sem ser a gente, tipo, plantando ela, ela é pura e selvagem? Vamos ver? Não, porque teve o Big Bang, né? É, vamos lá. Karen. Vamos pensar. Primeiro a gente pensa no nascimento do ser humano, certo? O que, que veio antes do ser humano? Nascimento do planeta Terra, da natureza. Nascimento do universo. E o que, que tinha antes do universo? Antes de todas as coisas havia Deus. Mas e aí, quem criou Deus? A mesma jogada que Aristóteles vai usar para aquela causa indeterminada, para aquela matéria, aquele princípio indeterminado, ele vai usar para explicar Deus. Vejam só vocês. Para Aristóteles, Deus é o primeiro motor imóvel. Primeiro motor imóvel. Então vamos lá. Ele é o primeiro porque ele sempre existiu. Isso quer dizer que ele criou a si mesmo. Ele não tem começo, nem meio e nem fim. Ele é eterno. Motor, porque ele dá origem a todas as outras coisas, porque essa é a natureza dele. E imóvel, porque ele é imutável, porque ele é perfeição. Ele não precisa se transformar em momento nenhum, porque ele já é perfeito. Ele é ato puro. Ele é ato e essência pura. Aqui é a primeira vez na história ocidental que a gente vai ter o aparecimento de um Deus mais parecido com o Deus judaico-cristão, certo? Que sempre existiu, sempre vai existir, que origina todas as outras coisas e que não muda porque ele é perfeito. Deus é perfeito, a perfeição é a palavra para a gente dizer o que Deus é. Ou seja, ele é puro ato, pura essência, porque ele nunca foi outra coisa. É aquilo que deriva, não derivo. É aquilo que deriva todo o resto. E não muda jamais, porque já é perfeito como é. Deus é ato. O primeiro motor imóvel é puro ato. E por ser puro ato, ele vai criar todas as outras coisas. Ou seja, tudo que a gente entende por ato e potência, a gente entende porque esse primeiro motor imóvel já existe como ato. Isso vai ser importantíssimo quando a gente chegar em Descartes. Descartes vai falar basicamente a mesma coisa. A gente já tem a noção de perfeição porque existe um ser perfeito que colocou a noção de perfeição na nossa cabeça. O único ser perfeito que existe é Deus. Então, todas as coisas só existem porque esse primeiro motor imóvel também existe. Tudo bem? Mas isso não seria... Eu sei que eu vou entrar no Platão de novo. Mas não seria... Ele não tá, tipo, usando as ideias do Platão? Que é uma coisa que ele não observou no mundo sensível. Ele não observou no mundo sensível. Então... Mas ele chegou logicamente a isso. Ele chegou logicamente como todos os outros filósofos cristãos da história vão chegar logicamente a isso. Para mim, a razão é impossível pensar ao infinito, para pensar em alguma coisa que tenha criado alguma coisa, que tenha criado alguma coisa, que criou alguma coisa. É mais fácil, logicamente, eu virar e falar, não, existe um ser que criou a si mesmo ou que sempre existiu e sempre vai existir. E ele é perfeito, portanto, ele cria todas as outras coisas. É a única explicação lógica que a gente consegue dar para Deus. Você consegue dar outra? Não, é que eu não consigo ver isso como uma lógica, sabe? Tipo, é mais uma coisa que ele inventou, tipo. Não é uma lógica, na minha concepção. Por que não? O que que não é lógico nisso? Ele não pode comprovar, sei lá, tipo... Ele não pode comprovar. Mas você não. Também pode provar? Não. Você pode provar que Aristóteles está errado? Ah. É aí que tá. Você não pode provar, eu não posso provar. O Aristóteles não pode provar. Tamo na mesma. Tá? Alguma dúvida no primeiro motor imóvel? Professor, pode falar, Letícia. Pode falar. Fala, Caiane. Fala você, que a Letícia fala muito.
Não, é só uma curiosidade mesmo. Então, tipo, a filosofia augustiana se baseou muito em Aristóteles? Sim. Na verdade, mais atomista do que agustiniana. O Agostinho venceu Platão e o Tomás de Aquino venceu Aristóteles. Porque eu me confundo entre Tomás de Aquino e da onde que veio a origem de cada um, sabe? Dos dois, aí eu fico meio confuso. Mas se é só isso mesmo. Se eu não me engano, a gente tá chegando aí em filosofia. Tá, acho que tem mais uma aula e depois a gente chega nos medievais. Obrigada. Nada. Fala, Lele! Voltei. Ô, professora, então, tudo que foi criado após o surgimento de Deus, eu posso dizer que é potência. Sim. Potência de Deus. Sim. Tá, obrigada. Sim. É ato para ser potência e é potência para ser ato. Tá. Tá? Professor. Diga. Eu ainda não entendi muito aquele negócio de a diferença entre substancial e forma. Para mim é a mesma coisa. Por que que é a mesma coisa? Porque os dois são intrínsecos, né? E, tipo, são o que são, são o que definem aquilo que é, sabe? Uhum. A substância, vamos levar então para a ciência, vai ser aquilo que é químico e físico dentro daquela coisa. A forma vai ser a forma mesmo que aquilo vai ter. Então, qual é a substância do celular? Tem os negócios lá, as tecnologias. Tem os negócios lá, sei lá, tem vidro, tem plástico, tem, sei lá, lítio, tem uma porrada de coisas aqui. Tudo isso jogado na natureza é só isso. Mas eu dou uma forma para formar um celular. Entendeu? Juntos, eles formam um celular. É tipo assim, é que não é da época de vocês. Mas tinha um desenho que chamava Capitão Planeta. No Capitão Planeta você tinha... Nossa, eu amava. Capitão Planeta era maravilhoso. Você tinha várias pessoinhas ali, cada uma tinha um anel do poder que tinha um elemento, que era água, fogo, terra, ar e coração. E pela união dos seus poderes, eu sou o Capitão Planeta! Quando você junta tudo aquilo, todas aquelas substâncias juntas, elas formam o Capitão Planeta. Entendeu? Entendi, entendi. Deu para entender mais ou menos? Yeah. Ficou mais claro? Ficou. Obrigado, professor. Nada. Vamos lá, então. Tá, bora. Mundo supralunar e mundo sublunar. Aqui é um pouco da física aristotélica. Que vocês vão ver que é uma física bastante mística no que a gente entende hoje por física, claro, né? O Aristóteles vai dizer, assim como o Platão, segura, David, que existem dois mundos, o mundo supralunar e o mundo sublunar. Mas aqui, de novo, ele está falando em coisas físicas e que ele pode observar, tá? E não em coisas imaginárias. O mundo supralunar, ele vai ser aquele mundo da Lua para cima, certo? Ele está tentando explicar o universo agora. Lembrando que a Terra é o centro do universo aqui, tá? Então, nesse momento, a gente ainda não tem o heliocentrismo. Então, tudo que está da Lua para cima é conhecido com esse, sobre esse mundo supralunar. O que está da Lua para cima? A esfera da Lua, a esfera de Mercúrio, a esfera de Vênus, a esfera do Sol, a esfera de Marte, a esfera de Júpiter, a esfera de Saturno e a esfera das estrelas fixas. Para ele, o universo está montado desta forma. Então, ele tem um limite. E esse limite é essa esfera das estrelas fixas, que são essas estrelas que ficam lá paradas. O que, que são as estrelas fixas? Ele está lá na... Ele está lá no... na Grécia, então qual é a estrela, a constelação que está sempre lá? É o Cruzeiro do Norte ou Cruzeiro do Sul? Eu não sei. É um dos dois. Está sempre lá. Não faça perguntas difíceis. É um desses dois cruzeiros. Então, ele faz parte da esfera das estrelas fixas, tá?
É o cosmo. Então, ele produz ali o quê? Circunferências, porque o círculo é a figura perfeita. E aí você pode ver que ele mesmo está dizendo que são esferas. São várias esferas que existem. É ordenado, tem harmonia e regularidade. E tudo é formado por um elemento primordial de todas as coisas. É o éter. Ele vai chamar de éter. Todos os planetas, todas essas esferas, todas essas estrelas são formadas por esse éter, tá? Então, olha só como é diferente a visão do Aristóteles do que a gente entende como Via Láctea hoje, né? A posição dos planetas se altera um pouco, porque o Sol está na frente de Marte e depois de Vênus e de Mercúrio, e a gente está ali no centro. Então, todas essas essas esferas, elas estão girando em torno da gente. Não é a gente que está girando em torno do Sol. São as esferas que estão girando em torno da gente, tá? O tempo todo. Se existe um mundo supralunar, isso quer dizer que vai existir também um mundo sublunar. Esse mundo sublunar nada mais é do que aquilo que está da Lua para baixo. Portanto, a esfera da Terra, tá? Dentro dessa esfera da Terra, tudo é formado por quatro elementos básicos. Água, fogo, terra e ar. E coração, para formar o Capitão Planeta. Então, toda aquela ideia mística que a gente tem da água, do fogo, da terra, do ar, o Aristóteles já estava dizendo aqui que essas coisas eram as coisas que formavam a esfera da Terra, a esfera terrestre, certo? Nessa esfera terrestre existe mutabilidade, portanto, desordem. As coisas estão mudando e acontecendo o tempo inteiro, a todo momento, as coisas estão acontecendo e se transformando. Por quê? Porque a Terra muda, a água muda, o ar se move e o fogo se move. E esses quatro elementos, eles estão linkados. Um precisa do outro para poder existir, certo? Então, quando um precisa do outro, esse movimento, ele é constante e ele não para. E daí aqui, a gente vai ter em cima da esfera terrestre, a gente vai ter a esfera das estrelas que se movem. Então, essas estrelas, elas são aquelas que vão mudando para Aristóteles, pensando nele olhando para o céu, são aquelas estrelas que vão mudando de acordo com as estações, de acordo com os dias e tudo mais. Não porque a gente está fazendo assim, mas porque as esferas estão rodando em torno da gente, tá? Eu não sei se vocês já viram alguns relógios planetários mais antigos, eles são mais ou menos assim. A diferença é que tem o Sol no meio, né? Então, são grandes esferas que ficam se movimentando, mostrando a movimentação dos planetas de acordo com o ano. É a mesma coisa, só que você tira o Sol do meio e coloca a Terra. Então, todo mundo ali se movimentando em torno de um astro, que no caso, para o Aristóteles, era a Terra e não o Sol, tá? Então, a física para o Aristóteles é essa coisa meio doida, meio mística, e que explica muito das coisas que ele está pensando na teoria dele, principalmente no mundo supralunar, por causa do movimento. Então, as coisas estão em movimento e toda a matéria é formada por essas quatro coisinhas, com esses quatro elementos que estão aí, tá? Ok. Professor. Diga. Como que alguém que, tipo, é tão pé no chão, assim, pode acreditar em algo místico? É que para ele não era místico naquele momento. Pensa, Breno. Era uma coisa, pelo contrário, muito científica. Se você parar para pensar. Porque com a ciência rudimentar que você tinha naquele momento, que era basicamente observação, você não podia tirar prova de absolutamente nada, o Aristóteles estava conseguindo ver ainda como esses quatro elementos estavam linkados uns nos outros.
Se eles estavam linkados uns nos outros, eles devem funcionar de alguma maneira dentro do planeta, de forma racional, para fazer a natureza se movimentar. Então, para a gente é uma coisa muito mística hoje, né? Até porque a gente tem toda uma literatura de fantasia aí que cria essa misticidade na nossa cabeça, né? Mas para ele não era místico, para a gente é. Para ele era científico, era filosófico pensar assim. Certo? Professor, é a Kayane. Fala. De novo, é rapidinho. Pode falar, Maria. Então, você falou que essas mutabilidades causam desordem, certo? Uhum. Então, posso falar que esses quatro elementos causam a origem do caos? Sim, e do caos surge o quê? Aí você pegou, não sei. A ordem. É. Da desordem, a gente vai conseguir fazer alguma ordem. Porque, olha só, as coisas não são ordenadas como são no mundo supralunar, certo? As coisas, elas são meio desordenadas porque existe a mutabilidade. Mas dessa mutabilidade, ainda assim, vai se criar uma ordem. E essa ordem vai ser importante justamente para a gente conseguir evoluir enquanto humanidade depois. Tá? Obrigada. Imagina. Deixa eu dar um spoiler, porque eu sei que lá para frente tem outro momento que a gente vai falar de Aristóteles. Que é a política do Aristóteles, né? A política do Aristóteles é um negócio que vai ser muito interessante para a gente, e eu acho que ela ainda é muito interessante para a gente entender algumas coisas que acontecem no nosso mundo hoje. Na semana passada, quando a gente estava falando em sociologia, e a gente estava falando da formação da sociedade e tudo mais, eu citei para vocês um termo do Aristóteles, que é o zoon politikon. O homem é um animal político, né? Dentro de tudo isso que existe, de toda essa movimentação que existe para Aristóteles, por assim dizer, da gente ser potência, da gente ser ato e tudo mais, ele vai ainda conseguir estabelecer uma teoria política muito refinada, muito boa, e que vai dar vazão para grandes pensadores políticos depois daquilo. Até mesmo para o próprio Maquiavel, que a gente chama o pai da ciência política, né? O pai da política. Então, o Aristóteles, ele é um daqueles caras que ele atira para todos os lados. E nem todos os lados ele acerta. Mas em alguns lados ele vai ser bastante preciso, assim. Então, ele é um cara que... Não se esgota essa discussão, como vocês devem ter visto, ela não dá pra gente esgotar ela. Ele é muito, muito mais profundo do que tudo isso. Acredita-se que o Aristóteles tenha escrito mais de 200 livros. Muitos a gente não sabe se são de autoria dele mesmo ou são anotações de aula de alunos dele. Mas ele vai trabalhar aí desde essa física, metafísica, a lógica do Aristóteles é um negócio muito louco. Ele vai ter um livro chamado Organon, que é onde ele vai organizar a lógica, a política. Tudo do Aristóteles é uma coisa muito complexa. Então, ele não é um filósofo simplório. Eu acho, se eu for comparar, né? Eu não gosto muito de fazer isso, mas se eu for comparar Platão e Aristóteles, eu vou dizer para vocês que o Platão é bem mais simplório do que o Aristóteles. Ele é mais simples de se entender. Porque o Platão está muito mais próximo da doutrina cristã. E a gente é criado na doutrina cristã. Enquanto o Aristóteles, ele está muito mais próximo de um conhecimento que hoje é mais científico mesmo. Então, ele é um pouco mais complexo da gente entender. Pergunto. Ficou alguma dúvida? Professor, diga. Você tinha mencionado do círculo perfeito. Ele acreditava nesse círculo perfeito? Ele acreditava que as circunferências que eram produzidas no mundo supralunar eram perfeitas. Então,
o formato dos planetas, o formato dessas esferas dos planetas, tudo isso para ele eram perfeitos. Ora, mas não seria retomar a ideia do Platão? De certa forma. Se lembre que ele foi aluno do Platão. Embora ele discorde com o Platão em muitas coisas, em outras coisas ele vai ter que dar o braço a torcer pro cara, né? Então, nem tudo que o Platão falou pro Aristóteles era uma merda. Algumas coisas estavam fazendo algum sentido. Justo, entendi. Valeu, professor. Imagina. Mais alguém? Nenhuma dúvida? Potenciato, forma e substância, nada. Se as dúvidas forem aparecendo... Professor. Fala, David. Da matemática. Lembra que eu tinha perguntado, você falou, depois eu... Verdade. Eu Qual era a pergunta mesmo? Ai. O que ele pensava da matemática? É porque, tipo, é uma coisa abstrata. Não existe o número, sabe? É. Ele tá pensando na matemática aqui no mundo supralunar. O mundo supralunar, ele é composto de matemática. De uma forma bem menos matematizada, como diria o Platão, né? Porque para o Platão, tudo é matemática, né? O Platão, ele admirava muito mais o Pitágoras do que o Aristóteles. Então, lá na Academia do Platão, dizia que estava escrito que você não pode entrar aqui se você não souber matemática. Para Platão também, você tinha momentos em que você tinha que aprender as coisas, idades certas para aprender as coisas. A filosofia era a última coisa que você aprenderia para Platão, a matemática a primeira. Então, você tinha que aprender matemática para depois você conseguir compreender todo o resto que existe no mundo. Para o Aristóteles, a matemática perde um pouco de importância. Ela vai aparecer mesmo aí na questão das esferas do mundo supralunar, tá? Que aí ele vai mais a geometria mesmo, né? Então, o supralunar dele é como se fosse uma das ideias do Platão. É, mais observável. Sim, entendi. Porque valeu, professor. Você consegue olhar, tá? Então, gente, se forem aparecendo dúvidas, me chamem. Estou à disposição. Pode ser que eu demore um pouco para responder às vezes, mas eu respondo, prometo, tá? E é isso. Por hoje é isso. Semana que vem a gente tem sócio e na outra semana a gente já começa a apostila nova de filosofia, né? Então, é isso. Beleza? Tudo em riba. Nozes, pessoal, obrigado. E boa semana para vocês. Até semana que vem. Beijo. Tchau, professor. Obrigada. A tarefa está na apostila, né? Isso. Faço tudo. Se vocês tiverem alguma dúvida, me mandem. Depois eu mando o gabarito para vocês da apostila de sala. Justo. Tá bom? Beleza. Falou, professor. Falou, obrigado. Gente.